Então, me chamo Maria de Lourdes Massola Bonini, tenho 75 anos, eu estudei, sou contadora formada e eu, graças a Deus, tive minha casa, tive meus filhos, tive meus netos, então eu não tenho o que reclamar. Meu nome é Lázara Almeida Godoy, mas todos me chamam de Mônica. Sou dona de casa. E tenho 54 anos, uma pessoa de bem com a vida. Sou de bem com a vida, graças a Deus. Feliz. Eu tenho 49 anos, casada, eu tenho 2 filhos, tenho 2 netos, trabalho com bolo há 5 anos, trabalhando assim para poder ajudar assim na igreja, né? Meu esposo, a gente pastoreava uma igreja junto. E devido assim o trabalho na igreja, como que a gente trabalhava com as crianças, então toda a comemoração, festa das crianças, dia dos pais, Natal, sempre tem um gasto com as crianças, né? Assim, um caixa na igreja para poder estar comprando presente, vendendo na rua, para poder ter um dinheirinho para poder comprar algum presentinho, né? Para as crianças poder estar presenteando. Passando dificuldade, meu esposo estava desempregado. Aí falou assim, eu vou te dar um dinheirinho, né, pra você começar a trabalhar com o que você gosta. Aí ele me deu um dinheiro, eu fui, comprei umas embalagens, uns material e comecei a trabalhar com bolo no pote. Aí comecei a fazer bolo de festa e bolo pronta entrega, sempre podendo atender, assim, né, os meus clientes. Eu me chamo Maria Cecília, tenho 55 anos, trabalho, sou técnica de enfermagem, né, trabalho... 2 hospitais, Santa Casa e Tereza Perlatti. Sou casada com Zaltino Donizete. A gente teve 2 filhos, né? Mas infelizmente perdi os 2, né? De acidente. Entre 5 anos eu perdi os 2 filhos, mas tenho uma neta, né? Eu me chamo Maria Antônia, né? De Souza Faria. Eu tenho um casal de filho, né? Filho já faleceu, o filho. E tenho a minha filha, tenho 4 netos e 3 bisnetos. A minha família, depois de Deus, é tudo, né? Meu nome é Lenilda, eu tenho 4 filhos, né? 2 homens e 2 mulheres. Uma Deus levou e eu tenho agora 3. Que Deus levou uma, tá com ele. E continua, para mim, tá aqui comigo, mas Deus levou. Eu falo porque a gente nunca se conforma, mas tá com Deus. Eu dava aula de noite. Uma missão muito difícil. Tudo é primeiro ano, segundo e terceiro, numa classe só, à noite. E eles eram chucro. Não é que eram chucro, sabe? Coitado, eles trabalhavam o dia inteirinho na roça. Tomava banho correndo, nem jantavam, iam tudo para a escola. Só que era assim, primeiro, segundo e terceiro ano, numa classe só. O ano teve a parte ruim por causa da pandemia, né? Foi bastante complicado. E, inclusive, perdi bastante amigos com a pandemia, com essa doença, né? E também fiquei com Covid também. Passei muito mal. Quase morri, mas graças a Deus estou aqui. Esse ano marcou muito, né? Desde o ano passado, devido à pandemia, né? Foi um ano... Graças a Deus, né? Minha família está bem, né? A gente teve bastante percas, né? Perdas de conhecidos, vizinhos, amigos. Essa pandemia, essa doença que veio aí, assustando todo mundo, né? Foi um ano difícil para todos nós. Eu que trabalho no hospital, eu vi como que foi a situação, né? Difícil. A gente também trabalhou tudo meio assim, meio com medo também, mas graças a Deus a gente venceu, né? Conseguimos tomar as vacinas e estamos aí na luta, né? A gente tinha medo, mas a gente enfrentou, né, a luta aí, ajudando a salvar vidas. E graças a Deus vencemos, estamos aqui. Para que der, para que der e vier, né? A doença não acabou ainda não, o vírus ainda está aí, né? A gente tem que se cuidar, se prevenir, porque não é brincadeira não.
Foi um ano bom, foi sim. Tinha alguma coisa que estava pendente, a gente conseguiu colocar em dia, né? Agradecendo a Deus que deu tudo certo. Agora no finalzinho, agora que tá o meu marido está doente, né? Está bastante doente, mas está tratando, graças a Deus. Porante isso, a gente tá indo com a graça de Deus. Esse ano eu ganhei uma bisneta. Tudo é mais gostoso, diferente, né? Eu não conheço ela, ela é bonitinha. Graças a Deus foi tudo bem. A gente não é rico, mas também não teve doença, nada, né? Não faltou nada. Tá tudo tão caro, né? A gente vê as pessoas passando por dificuldade e até a gente também passa, né? Porque a gente vai no mercado. Hoje é um preço, amanhã é outro, tá muito complicado. Ah, eu sou feliz, mas foi um ano bem difícil. Ai, pra mim não foi nada bom. Pra mim vem dois anos e pouco mais ou menos, depois que eu perdi a minha filha, a perda dela. Pra mim foi uma coisa muito, muito que não dá pra mim ficar bem, sabe? Não tem como ficar. Depois próximo eu perdi meu irmão, bem. E depois minha cunhada, e eu tive três perdas de família nesse tempo na minha vida, que eram as pessoas que eu amava bastante. E amo, continuo amando. Tá com Deus, mas eu continuo amando, né? Então, não tem como ficar uma pessoa mais feliz. Depois eu fiquei doente, entrei um pouco em depressão. E tô vivendo, porque eu preciso viver. Preciso, porque eu tenho gente que precisa de mim. Eu tenho minha filha, que é deficiente, cadeirante. Eu tenho que dar o banho, eu tenho que dar a comida, eu tenho que dar o carinho. Mesmo que eu não tô com a boa vontade de dar um carinho para ela, mas Deus me dá força para mim fazer aquilo lá. Meus netos, que é muito querido, que é os meninos de ouro que a minha filha deixou para mim. Então isso está fazendo eu respirar a vida. Mas eu não, depois da morte da minha filha, eu não tenho vida mais. Mas Deus está me dando conforto para mim viver. Mas dizer que eu sou feliz, mas eu não sou feliz. Foi um ano difícil, bem difícil para mim, bem difícil. Chegou Natal, foi difícil para mim, chegou tudo para mim. Aquilo lá é uma coisa que eu estou vivendo por viver, mas... Você tem um sonho, vó?